Aqui fala o João. Eu vou mostrar pra vocês como fazer geladeira, poltrona e um sofá pra vocês no Minecraft. E falta mais um, que é privada. Vou fazer aqui de construções. Aí você vai ver a minha privada. Aqui na skin, galera, eu tava sentado na minha poltrona. Mas agora eu vou mostrar pra vocês como se faz. Olha a geladeira aqui. O sofá, a privada. Você quiser botar o negócio lá, viu? A poltrona pra vocês. Olha que legal. Assim que a poltrona, você viu sentado? Se você gostou, deixa o like, tá? Olha que legal, gente. Se você gostou da poltrona, deixa o like. Sofá, deixa o like aí, tá? Mas se você gostou da privada não dá pra sentar, tá? Desculpa. Espero que eu vou pegar o vídeo e ainda colocar um carrinho ali pra eu sentar, tá? Já volto. Ó, gente, eu estou tentando. Olha, eu estou tentando aqui, ó. Você vem aqui, você tem que pegar o bloco de madeira, gente. Madeira é muito ruim. Você vai. Pera, deixa eu pegar o carrinho. Peraí que eu vou pegar o bloco de cortes. O carrinho. Você vem aqui, pega. Desculpa como que vai. Vamos lá, vamos ver se vai. Tomara que vá. Galerinha. Vamos ver se vai, galerinha. Foi, galerinha. Foi, galerinha. Não, galerinha. Não foi. Aê, não foi. Peraí que eu vou pegar o alçapão. Aê, o alçapão. O alçapão vai segurar. O alçapão vai segurar, galerinha. Vai. Fucking news. Fucking news. Fucking news. Fucking news. Fucking news. Fucking news. Fucking news, galera. Eu consegui fazer a nossa primarinha. Olha, galera, olha aqui, galera. Legal. Eu vou desembarcar. Olha aqui, galerinha. Galerinha. Soltou um negócio aqui. Deixa eu ver se não é a primeira pessoa. Caraca, soltou o bagulho. Soltou o bagulhinho. Ah, poxa. Vou ter que tirar esse plug, poxa. Vambora. Foi, galera. Vai. Eu quero embarcar. Eu não quero. Foi, galerinha. Mas não pode colocar o negócio em cima, senão sai. Vou deixar assim mesmo. Se eu deixar ela privada, eu deixo lá.
privada, mas eu gostei mais da poltrona. A poltrona ficou minha preferida. Olha isso. Olha só, olha aí. Olha essa poltrona, cara. Ah, que beleza. Agora eu vou sentar pra ficar relaxado. Ah, que delícia. Galera, se você gostou da poltrona, deixa o like. Então agora eu vou ensinar a vocês a fazer. Agora vamos primeiro fazer a privada como eu fiz antes. Eu fiz a privada assim. Antes eu fiz a privada assim. Eu peguei o quarto, só que não foi esse, foi uma escadinha de bloco de quartos. Aí eu peguei uma qualquer, peguei a rocha de mãe. A última rocha da Minecraft. Aí vocês colocam assim. Aí vocês vêm aqui, você assim com a rocha da mãe. Só que eu quebrei naquela hora. Olha como fica estranho. Caraca, cara, aqui no mundo real. Pronto, aqui eu vou pegar o ferro. Ficou bem bonitinho, né? Aí fica essa casa. Aí eu peguei aqui, essa pão de ferro, coloquei aqui. Peguei o botão, peguei o botão e coloquei ali. Aí dá uma cabrita, blá blá. Fiz qualquer coisa, fiz várias coisas, fiz vários recursos. Para vocês. Aqui eu ensinei como fazer a privada. Agora eu vou ensinar a geladeira para vocês. Eu vou pular o vídeo para eu pegar os blocos. Sabe, o bloco de quartzo, uma porta de ferro e um botão de pedra. Deixa eu ver se é botão de pedra. Botão normal, gente. Botão pedra. Botão cinza. Esse aqui mesmo. Ainda é o botão que eu coloquei na privada. Então, gente. Galera, voltamos aqui. Aí você vem lá embaixo e pega o soltador. Ou soltador. Pode usar qualquer um. Eu peguei o soltador. Você pode colocar nessa aqui. Bota que eu soltar alguma coisa. Ó, eu vou pegar. Eu vou pegar várias frutas. Frutinhas. Vou pegar um biscoito. Um frango assado. Uma maçã de ouro. Uma maçã normal. Eu vou pegar uma maçã dourada. Uma maçã Bode Brasil. Beterraba, tá bom, beterraba. Então peguei Bode Brasil. Você vem aqui pegar o frango assado. Bota lá, minha janta. Ah? Intervalo, tá dando intervalo agora. Vamos te levar ao hospital, Thiago. Tinha moços.
Pronto, galera, agora vocês vão ver aqui pra botar uma saltada beterraba aqui. Você pode comer. A beterraba você come. Cara, que estou em choque até agora. Ainda tem que tomar a fase no hoje. Galera, agora eu vou mostrar vocês. Vamos mostrar vocês fazer a poltrona já, né? A privada. A poltrona não. Sei não, né? Se eu já fiz, comenta. Mas eu vou fazer de novo, porque é tão legal fazer, galera. É legal. É bem legal. Aí você pega aqui, pega o sabão. Fazer bem longe do pim. Vai, você vai aqui, não. Deixa eu logo aqui. Ligar a porta, fechar. Não, coloquei nada. Fechar, ligar a porta, fechar. Aqui tá pronto, abaixo na nossa estação. Pôr de carrinho, cadê o carrinho? Cadê o carrinho? Carrinho. Tá vendo Guilherme, não entendi. Vem aqui, quebra tudo, quebra demais e pronto. Muito fácil. Fazer a poltrona aqui é muito mais fácil que isso. Muito fácil. Muito fácil de fazer. É moleza. Até um bebê ia saber fazer. Vamos aqui, galera. Vamos empurrar. Ah lá, galera, é muito fácil. É tão um bebê, sabia? Não, bebê na barriga. Então, gente, foi isso o vídeo. Aí, valeu. Eu esqueci de falar o nome do jogo, que é Minecraft. Eu ia falar na primeira fala do vídeo. Então foi isso, valeu.